E há um bocado já falou sobre isso. Eu chamo Pedro Rosa, que ainda não me conhece. Basicamente, sou fazer por causa da gravação. E a sessão de hoje é basicamente uma mistura de coisas que eu já há algum tempo me interesso. Tem a ver com assembles, com global assembly cash, com carga de escola, ou seja, são um bocado de coisas soltas. Mas foi muito importante que a gente faça que as nossas aplicações não funcionem e nós não sabemos isso. Acontece às vezes. Portanto, a primeira coisa que quero mostrar basicamente na agenda, DLLs e DAC, location, quais são os pontos que são interessantes, como é que as assemblies são descobertas dentro do nosso file system, strong name, delay signing, que é uma coisa que, pela minha experiência, pouca gente utiliza em equipas de desenvolvimento, mas que faz muito sentido. E depois um bocado sobre garbage collection e implementação de disposable, finalize, big references, falar um pouquinho sobre como é que a garbage collection funciona e o que é que pode ser feito bem ou mal, ou o que é que estamos a fazer bem ou mal neste espaço. Eu falo por mim, havia coisas que eu antes de olhar para isto não sabia e achava que implementar um disposable era sempre bom e depois chegar à conclusão que era. Mas portanto, acho que estamos já a desenvolver efetivamente isso. Então, talvez começando pela primeira parte. Vou falar um bocadinho das ferramentas que, tipicamente, neste ambiente em que nós falamos, trabalhamos. Eu, sendo totalmente sincero, há uma que não utilizo, portanto, já vou perceber porquê, mas acho que são as necessárias, e falta-me aqui uma que eu vou referir de qualquer forma. Começando, talvez, pela primeira, o Wildasm. Basicamente, é uma tool que vem nas tools do SDK, que vem com o software que nós instalamos, e aquilo que faz é olhar para o executável aqui na DLL, mostrar a linguagem intermédia, que é gerada. Sinceramente, a linguagem intermédia, para mim, como vocês vão ver, não é o mais importante é o manifesto. E isso é que eu vos quero mostrar para percebermos o que é que efetivamente faz sentido. Depois, outra ferramenta que eu acho importante tem a ver com esta, que foi logo VW, que o que aqui está é aquilo que eles normalmente retornam, portanto, é assim uma coisa muito simpática, mas para mim as últimas linhas são talvez as mais importantes. Dizem o que é que ele está a tentar fazer quando não encontra uma DLL. Ou seja, temos uma aplicação, tentámos executá-la, de repente faltou qualquer coisa, estava a dizer basicamente os caminhos onde ela está em procurar. Portanto, no fundo, tem a ver com location, que é uma coisa que eu vou falar mais à frente, mas fundamentalmente é de uma forma rápida de perceber o que se falta para aqui uma DLL ou a DLL está num sítio não é suposto. Portanto, tudo interessante. A outra tudo que eu acho muito interessante e também muito poucos de nós utilizamos, o NGEN. Basicamente, o que é que faz? Gera uma versão compilada da nossa DLL ou do nosso hospital. E o que ele faz é fazer um bypass ao compilador já citado, que faz com que tenha um bocadinho mais de performance da primeira vez, significativamente, e das outras vezes à partida também, fica em caixa essa versão compilada. É uma coisa tão simples, NGEN, a aplicação é instalada e no final corremos NGEN com os parâmetros a dizer o que é que queremos compilar, ou compila especificamente para aquela máquina e torna as coisas um bocadinho mais rápidas. Então, também é uma tool que é interessante. E está tudo no SDK. E, finalmente, a última que todos nós utilizamos quando fazemos strong name, mas não nos apercebemos que estamos a utilizar, é o SN, SN-K, no nome da versão. E, basicamente, o que isto me permite fazer é assinar, gerar o fecheiro, que depois permite assinar as DLLs executáveis com strong name. É especialmente importante porque eu coloquei aqui algumas coisas pelo meio, depois vou detalhar mais à frente, mas que, basicamente, me permite fazer aquilo que eu chamo de delay signing, que eu chamo não, eu só chamo de delay signing, que é permitir que as chaves não sejam emitidas no momento de desenvolvimento, sejam emitidas no momento posterior. Faz sentido numa equipa e que não podemos andar a partilhar chaves com toda a gente. Basicamente, isso permite resolver essa questão. Ok, vou fazer uma pequena demo até onde é que ele está. Esta é para ti. Já vais perceber. Sim. Que basicamente mostra um bocadinho o que nós estamos aqui a falar. Ou seja, se quisermos olhar. Se quisermos olhar para aquilo que estamos a fazer, eu vou abrir aqui um Visual Studio e vou abrir aqui um fecheirozinho de C Sharp. Ui, a função está assim um bocado tão estranho. Vamos fazer aqui um Ctrl F. Ok, agora sim. Então, basicamente, aquilo que vou fazer é criar aqui um fecheirozinho de C Sharp. Este fecheirozinho de C-Sharp vai ter basicamente uma classe que vamos chamar app. Vou deixar cá alguns gestores. Isto é o mais básico que vamos fazer. E vou criar aqui. Um endpoint da minha aplicação, que a única coisa que faz
tech tradicional. Olá, mundo. E não só. Nada de extraordinário até agora. Vou fazer save. E vou guardar isto num sítio fantástico, que é o disco C, dentro de um novo folder chamado. APCS. Oi, como é que eu gravei isto? Não, eu acho que eu não vou conseguir gravar em cada sítio. Não, mas que as consegues, não devia ter ido. Aqui, depois montar um dia especial. Ok, muito obrigado. Então, exaustivo o comando prompt, cd com ponto. Net ponto, csc, barra t dois pontos, library, quer na biblioteca, ou não quero ver o que é que neste caso não quero ver DLL, mas já tenho que saber como é que se faz. Vamos executar. Faz aquilo que nós queremos, nada de extraordinário. Se fizermos, iludás-me e viermos a este fecheiro e formos efetivamente ao sítio onde eu tenho isto, e abrimos o CS. Temos aqui aquilo que normalmente nós conhecemos, o construtor, que neste caso estava lá. O entry point, o main, se abrirmos, vemos o IL, que basicamente me descreve aquilo que eu quero fazer. É fácil de perceber neste caso, não tem nada extraordinário, mas aquilo que eu quero está efetivamente aqui. E basicamente aqui tem a informação do que é que eu preciso utilizar. Ou seja, para além da informação sobre a minha DLL, sobre o meu executável, sobre a minha DLL, que é esta, eu tenho tudo aquilo que eu utilizo. Ou seja, quando eu referencio qualquer coisa, aquilo que eu estou a fazer é ver no manifesto a informação daquilo que preciso. Portanto, a DLL ou o executável sabem que preciso de outra DLL ou outra executável porque está descrito nela própria o que precisa. Neste caso, o que é que eu preciso? É a NSPartlib, que é uma DLL própria da própria framework, ou aquele token que ali está com aquela versão específica. É isso que eu estou a dizer aqui. Mas não estou a dizer onde é que ela está localizada. Isto é fantástico, tendo em conta os problemas que existiam anteriormente com o Registry em versões anteriores antes do .NET, que era nós íamos ao Registry ver onde é que estava a DLL, depois nos conseguimos referenciar ela. Neste caso, isso não acontece. No entanto, eu estou a utilizá-la, a aplicação funciona e não há nenhum problema com ela. Okay? Portanto, aquilo que eu vos quero falar é exatamente o que é que acontece, ou seja, onde é que ele vai procurar a DLL para depois a aplicação funcionar. Mas eu disse que esta aplicação era. Este exemplo era para. Provavelmente porque eu queria fazer aqui uma brincadeira, que era mostrar-vos outra coisa. Se eu conseguir programar assim, ATPDD, e acho que é Public Share Submain Console, ou Write Line, que é uma chatice, isto não tem aquela licença. Não tens o namespace system, portanto. Não. Import, não sei. Import system. Espera. Mas não preciso. Não vai funcionar. Pode, é configurável. Save as. Vou colocá-lo exatamente no mesmo sítio. Vamos chamar a app. VB. E vamos utilizar o compilador de VB, basicamente, para se chamar VBC. E vamos dizer que temos um fecheiro VB. Compilamos, se isto deu tudo bem. Há de estar cá, há de funcionar. E se fizermos ilodagem, vamos coisas específicas para ver. Basicamente ver que tem aqui a referência a uma coisa que não temos no lado C#, que é das principais referências, porque se formos olhar para aquilo que temos, é muito aproximado. E, em regra geral, as diferenças não são muito grandes. Ou seja, a mensagem aqui é que é produzida numa linguagem, que é produzida em outra. O output vai ser mais ou menos o mesmo. Não
podemos estar sequer preocupados com isso. Ok, esta é uma demozinha muito, muito pequenina, só para percebermos o que é que estamos aqui a falar. Porque, efetivamente, é uma introdução para este ponto, que é onde é que raios estão as assemblies. E, basicamente, as assemblies podem estar num conjunto de sítios. Alguns muito utilizados, outros nem por isso. O primeiro sítio onde elas podem estar, na mesma diretória onde temos a nossa aplicação. É o mais normal. Chega ali, coloca o DLL, coloca o executável, coloca tudo lá dentro. Fantástico. Isso porque a aplicação funciona. O segundo sítio onde podem estar é em diretórios abaixo daquele onde estou. Ui, mas se eu usar diretórios abaixo, ele descobre onde é que ela está. A resposta é NIM. Estávamos a ver quais são as ocasiões em que isso acontece. O outro sítio que é mais normal para as grandes aplicações como a Microsoft faz, a maior parte delas estão lá, Global Assembly Cache. Repositório central, localizado no disco, onde toda a gente coloca DLLs que quer partilhar, são auto-discoverable, mas tem que passar por um conjunto de passos antes de nós lá colocarmos. E finalmente, uma menos utilizada, é colocar num HTTP server. E eu posso relacionar e colocar diversos fecheiros de configuração e dizer, olha, vai buscar a DLL onde aquele servidor, ele consegue remotamente utilizá-lo como tivesse local. Faz sentido em algumas situações que pouco imenso trabalho de distribuição de uma determinada DLL. Podemos dizer, está bem, mas agora com o serviço e aquelas coisas todas, isto já não foi um pouco. É verdade, mas há situações e cenários em que isto pode efetivamente fazer sentido. Ok, então como é que isto funciona? Vamos ver, default assembly location, onde é que ela está, depois eu vou mudá-la do diretório para vocês verem o que é que vai acontecer a partir daqui. Portanto, se voltarmos aqui outra vez, eu consegui fechar isto tudo. Vou criar agora aqui um novo fecheiro em C Sharp. Já percebemos que VB em C Sharp é a mesma coisa, portanto, vamos voltar ao C Sharp. Uma classe chamada Helper. Tem um construtor chamado Helper. Eu podia utilizar o console.writeline Helper DLL. Só para pararmos aqui. Eu vou fazer basicamente a mesma coisa. Um save as. Vou chamar helper.cs. E agora vou fazer exatamente a mesma coisa. Neste caso, vocês já perceberam, uma vez que há pouco eu utilizei o target, vou dizer que é uma library. Compilou a DLL. Agora, o que é que eu preciso de fazer? Muito simples. No meu C Sharp, preciso de utilizar helper x igual a new helper. Cá está. Se eu agora tentar compilar novamente o meu CS, ele vai me dar erro, porque obviamente não encontra o helper. Então, aquilo que eu preciso de fazer é colocar um .dev reference em que referencio que tenho uma DLL chamada helpercs.dll e consigo compilar. O que é que isto faz? Se formos ao Eldagen e formos abrir a abcs agora, no manifesto, temos uma referência a dizer, oi, vamos precisar da DLL.cs, infelizmente sem versão, e portanto, ele a partir de agora vai precisar dela. E se executarmos a aplicação agora? Helper.dll funciona. Vamos começar a brincar com isto. New folder. Helper.dll. Oi, helper.dll não. Helper.cs. Funciona ou não? Funciona. Ou seja, primeira regra, o mesmo folder funciona, num folder abaixo com o mesmo nome funciona. Então com o folder com o nome diferente? Não funciona. Ok? Então, se nós quisermos localizar as nossas DLLs, um dos sítios é no local, um outro sítio muito fácil é no folder abaixo com um nome igual à DLL.
Reparem também noutra coisa que é importante, que é o facto de não ter pressão. Eu não fico sem pressão. O que isto vai provocar é uma coisa muito interessante, depois já vos mostro mais ao fundo. Desde que seja abaixo, pode especificar um pouco. Já lá vai, eu mostrar isto. Ok, então basicamente como é que ele encontra as DLLs? O que ele faz? Vai olhar para o manifesto e vai tentar perceber quais são as DLLs que precisa. E vai, de acordo com o conjunto de regras, tentar encontrar essas DLLs. Quais são o conjunto de regras? Bem, um dos conjuntos de regras são os imensos fecheiros de configuração que eles têm, que era o que o Paulo estava a referir. O fecheiro de configuração pode ser o fecheiro de configuração da aplicação, pode ser o fecheiro de configuração de policy, pode ser o fecheiro de configuração de machine. Apesar de machine agora já está um bocadinho desatualizado, por não dizer que na framework 4 torna-se irrelevante quase. Portanto, basicamente o que ele faz é isto, ou seja, vai procurar os fecheiros de configuração. Outro sítio onde ele vai procurar é na GAR. Portanto, entre estes sítios todos, o que ele vai tentar fazer é encontrar a DLL certa para utilizar. Ou seja, ponto número 1, vai analisar o configuration file. Quem é que aqui utilizou já fecheiros de configuração e aplicações? O app.config. Ok, aquele app.config, que é basicamente isto que aqui está, sem aquilo que eu quero cá pôr, tem a capacidade de eu colocar informação que me permite encontrar as DLLs. Nomeadamente, este. Outro fecheiro muito interessante, e este quem é que já utilizou? Publisher. Ah, sinto mais prazer. O Publisher já é ligeiramente diferente. O Publisher basicamente é um fecheiro que pensem nele como quase machine-wide. Aliás, é machine-wide. Só como é que se faz este fecheiro de Publisher? Conhecem o Assembly Linker, al.exe? O Assembly Linker permite extrair um fecheiro de policy e colocá-lo como DLL na GAR. Ou seja, ele fica centralizado, assinado, porque leva-se para um name, e permite fazer uma configuração wide para as aplicações todas. Portanto, é diferente do outro, porque o outro é apenas aplicacional e está localizado no disco, eu consigo ir alterá-lo. Este está guardado na GAR, assinado, e é machine-wide. Portanto, se tiverem alguma coisa que possa ser utilizada por várias aplicações, este aqui está, fará a partida mais sentido do que o anterior. Ok, vamos ver esta parte dos configuration files. Então, se olharmos para aquilo que estávamos a ver agora aqui, aquilo que eu preciso de fazer é apenas criar um fecheiro de configuração. Eu para isso já não vou utilizar estas classes, vou criar aqui uma aplicaçãozinha console. Que basicamente vai estar no mesmo folder net.conf. Cria uma nova solução. Não é mais nem menos que uma aplicação console. Esta aplicação console vai ter, para além daquele bloco que ali está, um novo item, que não é mais nem menos do que o fecheiro de configuração, que está aqui. Não sei se vocês repararam como é que este fecheiro de configuração funciona. Ele tem uma característica muito interessante, que é, apesar de se chamar apt-config, ele na realidade não se chama apt-config. Quando nós fazemos build, o que ele vai fazer é ser copiado para dentro do bin e automaticamente, ou automagicamente, como ele gosta de dizer, tomar o nome da aplicação, que é efetivamente o nome por qual ele deve funcionar. Portanto, ele é apt-config aqui, mas na realidade ele não é apt-config. E então, deixem-me só copiar aqui qualquer coisa. Vou copiar aqui daqui. Tenho isto todo sítio. Ah, vou copiar o cheque que tenho. Peço desculpa. Vou copiar isto no cheque que tenho. Alguns aqui já não disco. E entretanto consegui baralhar a apresentação antes de vais a passar. Era essa a intenção. Está aqui o cheque. Na verdade, o que querias era mostrar que consegues fazer o cubo no PowerPoint. Sim, sim, aquilo é fantástico. Mas eu não posso dizer mal. Ok, basicamente isto que aqui está é o tal fecheiro de configuração. E o que este fecheiro de configuração em particular me faz, por acaso vocês não conseguirem ver, apesar de eu ter um slide sobre isso mais à frente, vou-vos já mostrar aqui, é dar caminhos alternativos. Ou seja, tal como o Paulo há pouco estava a referir, que eu posso especificar um caminho diferente daquele que efetivamente existe, eu posso. Então, vamos lá recapitular isto tudo. Posso colocar a DLL no mesmo folder, posso colocar a DLL num folder abaixo com o mesmo nome,
Eu posso colocar um DLL algum folder qualquer, desde que diga naquele plugin private path qual é. Mas tem que ser sempre abaixo daquele onde estamos. Ou seja, a regra é sempre abaixo de onde estamos. Mas a partir daí funciona sempre com o mesmo. O onde estamos é definido como? O local onde você estava a estar. Portanto, se estiveres no C, tudo abaixo do C. Se estiveres no C, map ponto, tudo abaixo do map ponto. Mas isto transforma o fecheiro de configuração em uma coisa muito importante, porque permite, consoante aquilo que quer efetivamente fazer, tomar decisões diferentes à posteriori da aplicação estar construída, que é na prática aquilo que eu vos quero mostrar mais à frente. Outro fecheiro, temos três então, Application Policy Machine, é o Machine Configuration File. E basicamente esse fecheiro estará alguns naquele path que ele está. E este fecheiro ainda é mais global, ou seja, apanha tudo o que tem a ver com as aplicações na minha máquina. Este fecheiro está a ser chamado descontinuado. Este fecheiro e a consola de configurações NS qualquer coisa, que é a consola de configurações que permite aceder ao fecheiro de uma interface visual. Aliás, na framework part já nem sequer existe. Ok? Porque chegou-se à conclusão que o policy substituía em grande parte isto que aqui estava e, portanto, aquilo que se permite fazer é, também com as alterações que houve em termos de segurança, fazer algumas alterações a nível de policy. Se quiserem depois aqui a demonstração no final. Ok, portanto, então, a primeira coisa que ele faz é ir ver o fecheiro, tentar encontrar as DLLs. Pois, encontrou ou não encontrou? Bem, se encontrou, fantástico. Começa a utilizá-lo. Se não encontrou, ele guarda a informação dentro da aplicação que não a encontrou e sempre nós a tentarmos utilizar, dá uma exceção. Se tiver tratado, fantástico. Se não tiver, rebenta com a aplicação. Este é, obviamente, para o caso de termos as exceções tratadas, se não há a primeira vez que tenta. Ponto 3. Global Cache. Global Assembly Cache. E o que é que isto faz? O que é Global Assembly Cache? Quem é que utiliza a Global Assembly Cache? Ok. Vamos contar umas cenas fixas sobre Global Assembly Cache agora. Global Assembly Cache é o local onde todos os fabricantes de software que se preocupem com aquilo que estão a fazer colocam os seus DLLs. E porquê? Bem, primeiro ponto, Strongman. Eu vou-vos mostrar essa agora a seguir, mas quando já o que é que acontece. Não sei se já experimentaram construir uma DLL com um determinado interface e por acaso ter débitos e créditos, ou seja, tem uma interferência num serviço bancário. E puseram lá o código todo certinho para fazer aquilo que vocês querem. Fazer a aplicação a funcionar e 15 dias depois alguém te diz que afinal aquilo que está a depositar nas contas certas está a depositar a conta de uma única pessoa. Porquê? Porque DLLs sem serem strong name, desde que tenham a mesma estrutura do ponto de vista de interface, são substituídas por qualquer developer. Ou seja, eu consigo substituir uma DLL de versão 0.0.0 por uma de 1.0.0, desde que tenha o mesmo interface e a aplicação nem sequer sabe que eu fiz a substituição. Como é que eu consigo proteger isto? Strong name. O que é que o strong name dá? Dá uma assinatura que me diz à aplicação e diz ao sistema que efetivamente estamos a falar da mesma DLL. Ou seja, só quem tem as chaves é que consegue produzir DLLs que são upgradable e por isso só essas DLLs é que conseguem ser distribuídas outras. É o motivo porque o strong name agir. Depois, Global Assembly Cache é um repositório central. Mas isto serve para outra coisa mais. Aliás, se vocês vierem aqui, aliás, pode ser mesmo na minha máquina local. E formos ao Windows e formos à Assembly, vou ver aqui algumas estratégias interessantes. Os tokens, ou seja, os identificadores do StrongName estão todos aqui. Se vocês repararem, grande parte deles são exatamente iguais. Porquê? Vamos andar aqui um bocadinho por baixo para encontrar os da Microsoft. Os da Framework. Estes não são os da Framework, estes não conheço tão bem. Pronto. É que isto ainda serve para outra coisa. Estão a ver, a Microsoft ali tem os B77 e os B03. E curiosamente, os B77 são maioritariamente framework 3.5. E curiosamente, os B03 são maioritariamente versão 2.0. Isto não é verdade, porque há aqui situações em que não houve alterações nas DLLs, portanto eles optaram por manter os mesmos identificadores. Mas foi pensado. E para que isto é feito? Quebrar compatibilidade. Ou seja, se eu quero que a minha aplicação, que está a funcionar com 2.0, se mantenha a funcionar com 2.0, o que é que eu faço? Eu mudo para 3.0, ou para 3.5 neste caso, mudo o StrongName. As aplicações que estão compiladas não vão conseguir fazer o upgrade. Não vão conseguir fazer o upgrade. Tenho duas versões, ou três versões, ou quatro versões a trabalhar,
com aplicações completamente distintas. E por isso é que, para além de todas elas terem a mesma chave, porque é um nightmare, um pesadelo de gerir chaves, para além disso ser verdade, são também iguais e depois diferentes, tendo em conta aquilo que eu quero fazer a seguir. Okay? Basicamente é essa a estratégia. Por isso é que a maior parte dos fabricantes de vez em quando muda a chave, mas tem fundamentalmente a ver com isso. Isto é Global Assembly Cache. Se vocês tentarem navegar dentro do File System, vão encontrar e vão ver que existem N diretórios dentro desta estrutura. Os diretórios têm a ver com o quê? Com imagens compiladas, portanto, com o NGN, e têm a ver também com cada um destes diretórios que aqui está, cada um destes itens que aqui está, que basicamente tem um diretório específico para a DLL lá dentro. Portanto, consegue-se interagir através do File System aqui, apesar de não ser recomendável, é possível. Existem utilitários, guiar contigo, ou este próprio interface para fazer. Já não é necessário. Ok, então isso são bem assemblies. O que é que são? Já vos disse, basicamente são nada mais nada menos do que assemblies que são assinadas de forma a garantir que são aquilo que nós efetivamente achamos que são. Portanto, permitem que eu consiga garantir que aquela DLL é para a minha aplicação e que se não for aquela não vai funcionar. Eu já vos vou mostrar isto. Okay? Como é que se assina? Bem, podemos fazer isso de várias formas. Aquela que eu utilizo é mesmo o SN, ou o Visual Studiozinho, com a opçãozinha de dizer que quero gerar uma chave na altura e toca por lá e pronto, tenho uma chave. E depois perco. Depois não faço a mínima ideia e tenho que compilar a aplicação. Portanto, essa é a forma menos correta de fazer. Mas basicamente é dessa forma que nós o podemos fazer. Utilizando o Visual Studio e colocando atributos dentro da própria aplicação, eu consigo dizer que ela é fechada e consigo garantir que ele funciona dessa forma. Já vão ver agora aqui. Ok, e como é que isto funciona? Viram que aquela DLLzinha fantástica que eu tinha era a versão 0.0.0. Então, se agora abrirmos o fecheiro na mesma, que é basicamente este, quero editá-lo dentro do Visual Studio, já estou aqui, e for aqui copiar, só para não ter o trabalho. Se preciso deste, com eles, mas se preciso de cima, acho que. Para fazer isto, e agora vier aqui e fizer isto, estou a dizer que esta DLL que vai ser gerada vai ser da versão 1.0. Agora vou só ter aqui um cuidado que é. Esta vai ser a versão 0 e vou criar aqui um sítio para a versão 1, que é para poder fazer switch entre versões quando quiser. Já sabem que isto nunca vai lá, portanto eu vou ter que ter a DLL aqui para isto funcionar e portanto vou compilar agora a DLL. Compilei a DLL, certo? O meu CS está a dizer que precisa da versão 1.0. Desculpem, da versão 0.0, porque eu não compilei o executável, aliás. Se tentarmos ir ver... Este continua a dizer precisas da 0.0. Mas eu no mesmo folder já tenho 1.0. Clico no executável e funciona. Ok? Upgrade automático. E agora estou a fazer débitos numa conta e créditos na minha para ser controlado muito. Muito, muito fácil. Para evitar isto, o que eu tenho que fazer é gerar strong name. Ou seja, uma das formas é gerar strong name. O que é que eu faço agora? Como é que eu gero esse strong name? De forma mais simples, sn-k, x.snk. Acabei de ter um fichezinho que está aqui. Basicamente tem as chaves que me permitem depois diferenciar. E agora, o que é que eu preciso de fazer? Bem, agora, a única coisa que eu preciso fazer é uma de duas coisas. Ou faço isso aqui, só para perceber. Aqui não. E tenho signing. Sign the assembly. E iria procurar fechar. Já agora, destaque o delay signing. Okay. Portanto, a opção de delay que eu vou falar mais à frente aqui também é perfeitamente possível de fazer. Ou então, através do assembly info, faço isto. Assembly,
key file, aceita uma string, coloca a informação aqui e ele passa a autorizar. Se eu tentar fazer isto naquele meu fecheiro, porque posso, uma vez tenho aqui os atributos certos, x.smk, e gerar, para que eu helper, okay? Ele dá-me um erro a dizer, pá, não deves fazer isso através de atributos, mas uma vez que estás a utilizar o compilador, pá, vem assim um key file e coloca a informação para o fecheiro. Portanto, basicamente o que eu tenho que fazer é isto, file x.smk, e já agora, vou colocar isto. Compilou? Se eu agora compilar o executável, está aqui. E se for ver com humildade, e for ver o manifesto, então colocou isto adicionalmente. Isto basicamente é o que garante que aquela DLL faz pairing com esta aplicação. Portanto, a partir de agora, ele só vai funcionar com DLLs que tenham aquele identificador. Ok? Se formos ver a DLL, já agora, só para percebermos onde é que isto está, a DLL passou a ter também. Isto. Ok? É assim que ele faz o match, consegue perceber o que é que pode utilizar. Certo? Mas nada impede de descompilar as duas aplicações e recompilar sem public keys. É verdade. Faz a segunda razão. Isso apenas te protege se conseguires controlar o ambiente e serve para controlar tipo, a aplicação que chama as DLLs certas. Sim. Mas não serve. Serve para garantir que tudo é aquilo que tu esperas que seja. Uhum. Okay? Até noutra lógica. Imagina que estás a fazer uma aplicação com DLLs do output. Uhum. E queres garantir que as DLLs do output são aquelas que estás à espera. A única forma de garantir isso é assim. Uhum. Aliás, reparem que agora eu já posso fazer isto, né? Vou aqui e abro o Windows, aquela sítio que eu estava há pouco a mexer, o assembly. E se há pouco eu tentava. Se há pouco eu tentei fazer isto e não consegui. Se eu há pouco tentasse fazer isto, daqui para aqui, ele não me iria deixar, não está cá, vou carregar no H e não vou lá, mas se for aquela que eu há pouco agora compilei, eu acho que já foi, então. Posso instalar lá sim, mas pronto. Dá o fio, bate ali. Ah, ok. Eu não estou com privilégios de administração na consola. Não estou a correr com o administrador, por isso é que ele não está a deixar arrastado. Eu já faço isto da próxima vez que está aqui. Mas funciona, confio em mim. Quando assinaste a livraria e não compilaste a aplicação, elas, quando não têm a chave, são fáceis de se conhecer umas às outras. No momento em que têm a chave, tocam-se com as outras. Portanto, a resposta é sim. Eu acho que existe mais uma forma de tu mudares o carregamento da assembly, que acho que tu, em código, tu podes fazer um hook que é... Existem várias formas de fazer em código, com o load from assembly, load from, acho eu. Esse aí, basicamente, o que faz é que carrega uma... O que eu estou a dizer é que podes enganchar... Exatamente. Já vi qualquer coisa sobre isso, nunca tinha visto. Mas é fixe porque permite dinamicamente capturar DLLs. Plugins e mods faz muito sentido. Mas podes também enganchar o outro lado. Que é quando a aplicação está à procura de uma DLL, tu podes interceptar esse momento e fornecer-lhe uma DLL de outro caminho que não estás à espera. É um bocado do que nós estamos a ter. Ok, não estava a ouvir, desculpa. O princípio é o mesmo. Ok, step 4.
há algumas coisas que eu já vos falei, têm a ver com o ficheiro de configuração. Então, uma das formas de utilizar o ficheiro de configuração é utilizar o Codebase. O Codebase que me permite dizer quais são as DLLs que eu quero utilizar, ou seja, neste caso, para a MyAssembly, com aquele public token que ali está, Codebase version 2.0 e este HTTP que aqui está, no caso de ser HTTP, ou então um file system local, se eu quiser, referencial dessa forma. Ou, a outra que eu há pouco vos mostrei, tem basicamente a ver com probing. Vamos ver se eu ponho isto desde o princípio. As DLLs podem estar no mesmo local, podem estar no local abaixo e ele descobre automaticamente, e agora estou a dizer outro sítio onde ele descobre automaticamente. Se tivermos culturas, PT, se tivermos folders chamados PT e BR, ele também vai procurar classificar. Se tivermos um objeto de configuração, podemos apontá-lo para baixo, através do probing path ou do codebase. Se não, se tivermos na global assembly cache, também funciona. Ok? Todas elas são ligeiramente diferentes. Eu acho que agora é que vai o probing do pipe. Isto eu já vos falei. O que é o codebase? O codebase funciona basicamente da mesma forma que o probing. Eu acho que fixa até a versão que estás a utilizar. Ou seja, se estás à espera desta versão, vai ter tudo. Ok. Esta já vos mostrei há bocado. Ok. Outra coisa que é importante é, depois de sabermos onde é que as DLLs podem estar, é quais é que as nossas aplicações utilizam. Utilizam qual? Então, eu há pouco substituí uma pela outra e aquilo passou a funcionar. Mas agora, com o name, se eu fizer a mesma coisa, vai continuar a funcionar. E é isso que eu quero. Ou seja, quero ter sempre a mais atual. Normalmente não quero. Ou seja, posso ter situações em que tenho uma aplicação que está a funcionar com a versão 1 e agora uma nova aplicação está a funcionar com a versão 2, mas a primeira, que foi compilada para aquela, não pode funcionar com a 2. Não pode porque elas são compatíveis, porque vêm lá até código que faz com que aquilo eventualmente não funcione. Para isso, eu posso, também através de ficheiros de configuração, fazer essa alteração. E isso tem a ver com o quê? Tem a ver com o versioning. É o que raio nós damos aos nossos nomes, às nossas versões das nossas DLLs. E tipicamente, as versões das DLLs são qualquer coisa como isto. Major, Minor, Build, Revision. Ok? E devemos obter uma regra, existem algumas em termos de, por exemplo, da Microsoft, mas devemos ter uma regra que seja fácil olharmos para a versão e conseguirmos perceber exatamente do que é que estamos ali a falar. Tipicamente, este e este produzem versões incompatíveis na Microsoft, são mesmo incompatíveis. Este, tipicamente, não será incompatível, mas poderá acontecer. E este é aquilo que eles chamam de QFE, o Quick Fix Engineering. Ou seja, será compatível com o anterior, tipicamente, a uma resolução de um bug ou de qualquer coisa que foi necessário fazer naquele momento. Não quer dizer que utilizem esta regra. Ora, utilizem uma que faça sentido e que toda a gente conheça. Porque senão depois torna-se difícil olhar para a DLL e perceber o que raio lá acontece. Tipicamente, esta do build number da Microsoft é, tendo em conta que eles fazem na Nightly Build, passa por exemplo ao dia em que aquilo foi compilado e, portanto, consegue-se identificar a versão do dia X para podermos utilizar. Que era o que eu fazia, ia buscar a versão X do Windows, portanto, dizia-me que funcionava muito bem. Há quem meta isso antes? Ia lá, tirava aquela, fazia o feedback dos gajos de testa. Esta versão de há 3 dias atrás é melhor que a 2. Íamos lá, tirávamos aquela, instalávamos aquela, deixávamos outras coisas para fora. Mas eu estava a dizer que é possível fazer essa alteração. E essa alteração é possível de fazer como? Assim. Binding redirect nos ficheiros de configuração. Ou seja, eu posso dizer no ficheiro de configuração qualquer coisa do género. Pá, tu estás a utilizar 1.0, passa a utilizar 2.0. Ou passa a utilizar 3.0. E posso fazer isto por aplicação. E isto é muito fixe, porque me permite controlar exatamente o que acontece com os upgrades das minhas aplicações. Ou seja, oi, estou a utilizar 2, deu raia, tu vai lá a utilizar 1 e deixa-me lá corrigir o problema da 2. Okay? Este tipo de coisas passa a ser muito, muito fácil de fazer. Portanto, então, recapitulando, além dos sítios todos onde eu posso colocar a DLL, pelos ficheiros de configuração, também posso fazer os upgrades entre DLLs. Isto também era muito fixe de fazer no Machine Config. Eu já vos disse que não vai seguir assim do lado brevemente. Mas porquê que o Machine Config era fixe? Porque tinha uma consola e podíamos fazer bindings redirects quase globais. E podíamos dizer, olha, estas aplicações que vão utilizar 1.0, agora utilizam a 2.0. E aquilo automaticamente fazia o shift todas para lá. Sobre esta questão de... Sim. As suas... Depois há a anotação do código, tipicamente a baixa na nível do produto, quando há o major, implementa e também desenho features, é uma questão comercial e tudo isso. Certo. E há clientes que têm licenças fascistas e não têm licenças fascistas. Mas continua-se a dar manutenção, ou seja, faço os miners, os nightly builds e todos.
alguma forma de dizer eu consigo, eu aceito quick fixes, mas não aceito outras versões, por exemplo, com majors? De certa forma, estás a fazer isto aqui. Mas não é isso. Mas o que tu estás a fazer aqui simula isso, na perspectiva que tu aqui consegues dizer qual é a versão da DLL que ele está a utilizar. Certo, mas a versão, mas essa tem sempre que indicar especificamente. Não tenho, por exemplo, os trichos que eu podia fazer. Que eu me recordo, não, mas não estou certo disso. Provavelmente consegues, se interceptares o evento de carregar a assembly, aí és capaz de conseguir vetar ou não isso. Ou seja, mas não através não do código. Não através do código. Que eu me recordo, não vi nada sobre isso. Mas alguma vez ainda há um impacto mais comum. Quer dizer, podes ir ao config, se esse teu evento interceptar e for ler algum evento no config para ver qual é a major version que eu vou chegar. Mas se isso é uma questão comercial, provavelmente queres que isso esteja dentro do código e não no config da máquina do cliente. Talvez. Então está no config e não permite mudar. Podes ter o config encriptado. Ok. Por exemplo. Isso faz sentido. Acabei de fazer estragos? Acho que não. Está tudo bem. Portanto, voltando aqui àquilo que nós estávamos a dizer. Não tenho tempo, não tenho nada, está tudo a acabar. Ah, 30 ainda? 30 aqui a segundo. São muito contentes. Era um bocadinho que vamos atualizar. Vai ser. O relógio vai se atualizar. Ah, não, não. Isso aqui não há. Ok, então basicamente o que é que eu fiz? Tenho aqui a minha NetPort e vou substituir este cheio de configuração por aquele que é do outro lado. Claro que vou ter que alterar muitas das coisas que aqui estão, porque isto não faz sentido nenhum. Ok, mas já lá vamos. Mas basicamente aquilo que eu tenho, eu posso fechar aqui o que eu queria ter que fazer. Vamos ver. Quanto eu acho que usa mais que andar? Pois, se for ver, tenho qualquer coisa a mais. Exatamente, ele correu isto mal. Tá? Qualquer coisa assim a mais. Copy-paste é uma coisa fantástica. Os caracteres estranhos. Acho que isso é uma boa questão. Aliás, muito obrigado. Falta-me agora só aqui uma coisa, que é a configuration, que eu entretanto fui lá em cima. Mas ele vai se queixar outra coisa. Não. Paga o espaço. Lá em cima. Se calhar vai estar igual lá com o neutro. Então, igual às coisas. Vai a sétima linha. Mas isto vai estar com as aspas todas erradas. Isto é que. Programming. Eu acho que tenho este fecheiro. Agora que me estou a lembrar. Acho que tenho este fecheiro em algumas páginas. Deixa eu ver se eu tenho. Ele é esperto. Ele vê que tinha tempo a mais, portanto agora está a fazer isto para ele. O problema é que eu tenho... Esta é a parte de interação, é isso? Não tenho, não. O problema é que eu estou a copiar isto para uma máquina virtual e gasto pelo meio que está-se a perder. Isto está certo. Eu vou alterar isto aqui de qualquer forma. Paga os passos. Paga também o Google antes do New Version e antes do Gamma. Não, as aspas também. Entre o New Version... Paguei. Não, espera. Tentando. Fiz. Já só tenho 3 ordens. Já lá vamos. Ok, porque eu vou substituir isto que aqui está. Portanto, também não há muito problema com aquilo que aqui está.
Mas basicamente, o que eu tenho aqui então é o fecheiro de configuração que me permite dizer qual é a versão que quero utilizar. Volta para aqui. Não. Ok. E agora sim. Portanto, o que eu tenho aqui é basicamente qual é a versão que eu quero utilizar, qual é a versão nova. Portanto, o que eu tenho que dizer agora, assim, muito rapidamente, são duas DLLzinhas, uma versão 1.0 e uma versão 2.0, para vos conseguir mostrar como funcionar. Então, vou criar aqui, para ser mais rápido, um novo projeto, do tipo classe, chamado Helper. Vou dizer que quero que ele seja helper e que o sign seja gerar aqui uma xx, tem que ter cuidado com isto, vai chegar a um sítio mau. Ok, já cá está. A minha classe 1 vai se chamar, vai ter aqui um helper também, né? E aqui basicamente vai ter o mesmo console.writeline. Sabes que isto tem a ver com o facto de eu estar. E agora tu vai é isso, é o teclado. Eu tenho outra máquina, esta é só a minha máquina para estas coisas. Desculpa, é eu estava a lembrar. Mas o pior é que depois eu usei a tua máquina e era mesmo verdade no teclado. Este teclado é mesmo esquisito. Estou como administrator. E agora vou só fazer aqui um folder que é a versão 0, que é para não perder a versão 0. E agora vou arrastar para aqui. Sim. Não, problema, já estou a perceber qual é. O que é que acontece? O gajo não consegue passar a parte. Não dá para ver virtual e fora do meu. Não, não, estou duas. E são as duas, são as duas da virtual. Bem, uma é administrador, outra não. Pois. Sim. Ok. Está feito. E agora vamos mudar a DLL e vamos dizer que isto é a versão 2.0. Isto tudo para dizer isto? Não. Aproveito muito o texto.
com L.CS, L.2.0000. Como é que é? Eu? Vou agora àquele sítio. Voltar para trás. Criar aqui um folder. Um. Colocar dentro. Ficha. E agora vir aqui. E dizer que afinal isto é o 1. Adicionei. Tem duas DLLs com opções aqui. E se agora viermos aqui fantasticamente. Tenho que fazer refresh aqui. Windows sempre, que é mais seguro. Olá. Está qualquer coisa aqui bem estranha. É que ele adicionou as caras. Porque nós temos 4 zeros. Sim. 4 zeros tem outra sempre. Tem outra gama. A visualização é a mesma. Agora estou curioso. Começaste a dar a dizer. Estou orientado, olha. Sr. Murphy. Devíamos estar peladinhos. Sr. Murphy. Pronto. Já cá está a DLL outra vez. Eu erro. Este é o 1. Portanto, estão a ver quantas pessoas é que a gente pode ter assim rapidamente. Ok. Agora se posso ter que estar a é o sair e voltar atrás. Essa é uma fundação social. Exato. Vamos procurar isso. Que ver isso. Isso é uma boa. Olha. Já muito importante hoje. Está cá. A 2.0. Deixa-me só compilar a 1.0 outra vez. Aqui. Onde é que ficam estas 4? Já lá vamos procurar. Que eu também não faço a mínima ideia. Mas quem tem portátil de ligação à internet, se quiserem ir investigando, Paulo. Onde é que estão as DLLs da 4? Da 4. E já agora uma máquina de 64 bits. Só para ter a certeza que estamos a falar. Não estou falando nisso. Não. Ok, compilei a 1.0. Podes fazer o pai para o fim. Vai para o fim, ponto da sempre, ponto. Tem saber os pontos que sabes onde elas dão. Sim, é verdade. Mas tu tens um ponto de busca. Esse é muito bom. Mas exatamente assim que está. A tua mãe. Eu, quando trabalhava numa empresa que não vou dizer o nome, quando mandava um mail a perguntar uma coisa que eu ia no Google e encontrava logo no primeiro registro, não respondia. Windows barra Microsoft .NET para a sempre. Windows barra? Microsoft. Vamos ver se elas lá estão ficando descansadas. Windows, Microsoft.net está cá em baixo. Pois, 64 está cá. Pois é. Eles deixaram de ter a visualização de jeito? Não deixaram não. Há aqui qualquer coisa mais estranha ainda. Não deixaram não. Isso não pode ter visto. Ok, mas voltando aqui só para nos sincronizarmos outra vez. Eu agora tenho na Assembly Cache, finalmente, graças à vossa ajuda, duas DLLs chamadas Helper. Devolvem a mesma mensagem. Devolvem a mesma mensagem, é verdade. Mas vamos conseguir ver pelo menos que isto não vai crashar. Ok? E portanto, o que eu vou fazer a seguir é nesta aplicação console.
E por isso é que eu fiz isto assim, pus a versão compilável a 1.0, como sendo a última. Para quê? Porque é para agora quando colocar uma referência, estar a referenciar a ADL e a 1.0. É só uma questão de ser mais simples, é só por isso. Então vou colocar aqui uma referência. Vou colocar uma referência ao projeto de Java. O que é que isto vai fazer na prática? Quando eu faço isto, ele copia a ADL e a para aqui para baixo. Se eu agora vier ao bin, debug. Ver como vai utilizá-la. Helper.helper x igual a new helper x.helper. Vocês me disseram que fazia sentido. Var x igual a new helper. Var x igual a new helper. Para nós. Go to folder. Ok, se eu executar isto. Vou ver para aqui no console. Line. E agora sim. E agora faço. View. Não, se perderam, foi não. É que eu já quase que perdi. Não. Help. Acho que é uma pior. Sim. Ok. Tá? Temos a DLL a funcionar, à partida é 1.0. Obrigado. À partida é 1.0. O que é que vamos fazer agora? Temos aqui um fecheirozinho de configuração, app.config, em que eu posso dizer o token, a classe, deve deixar obviamente o mesmo nome, e depois migrar de uma para a outra. Ok? Isto que aqui está, eu não preciso, só preciso mesmo daquilo que ali está. A única coisa que eu preciso agora de acertar é o token. Curiosamente, as duas DLLs são exatamente iguais, portanto, se eu fizer isto, cancel, e passar, vier aqui, fizer isto, e partindo do pressuposto que a DLL efetivamente chama-se aquilo que eu estou a dizer, eu acho que sim, ela para DLL, poderá funcionar. Portanto, o que eu estou a dizer aqui é esta aplicação fantástica, que está a utilizar a versão 1.0, se houver uma versão 2.0, por favor, utiliza. Eu vou lá, se tiver tempo ainda vou lá mudar aqui no depois. Mas ele está a usar a 2.0. No final do código não está igual. Ok? Portanto, eu estou a fazer um redirect e o que ele está a fazer é tomar uma decisão de utilizar uma DLL diferente também quando aquilo que eu preciso. É só isto. Já agora te registra lá da carta 2. Ah, isso é fácil. Só o resultado vai ser absolutamente fantástico. Chaves e fazerem DLLs que substituem as minhas, e por cima, se eu for a Microsoft ou outro qualquer assim direto, já estão a perceber como é que isso vai, capaz de ser chato.
Portanto, como é que isto se faz? Basicamente, o que acontece é que do SNK, nós tiramos a parte da chave pública, ok? E ficamos com essa informação. O que é que isso nos permite fazer? Permite-nos deixar uma espécie de um placeholder que vai ser apenas substituído na altura da compilação final. Ou seja, enquanto estivermos a trabalhar, ele tem lá um placeholder que diz: eu vou precisar aqui de uma coisa que ainda não tenho. Quando nós estivermos no final, a fazermos com que aquilo efetivamente passe para a produção, o que nós fazemos é, naquele sítio, colocamos o que precisamos. Aliás, eu tenho aqui basicamente o que é preciso fazer. Primeiro, obtemos a parte com o SNK, depois a seguir anotamos o código de fonte com os seus atributos e dizemos delay signing igual a true, foi aquilo que eu marquei do outro lado, há pouco. Depois, o que ele faz é reserva um espaço no PR, no próprio Delay Executable, para colocar lá a assinatura, não está lá, e só vai ser embebido no final, quando nós fizermos isto e isto. E aqui está. E assim, efetivamente, no final, ele vai ver essa informação e vai protegido para o cliente. Tem duas vantagens. A primeira é nós, quando estamos a trabalhar em termos de desenvolvimento, não temos o trabalho das chaves que dão muito trabalho. A segunda é a questão da segurança, não damos de divulgar chaves a toda a gente. E este, não vou mostrar. Garbage Collection é talvez das coisas mais fixes e eu gostava de ter um slide. Moeda grande com o que acontece todo na Garbage Collection. Mas só vos vou referir duas ou três coisas que eu acho que são importantes e que muito pouca gente utiliza. Não sei se reparam, mas basicamente o que é que a Garbage Collection faz? Garbage Collection, eu queria que dois slides sobre isso, falo nos dois slides e depois passamos um bocadinho mais para a frente. O que ele faz é uma coisa muito simples. Controla tudo o que está aí. Nós temos dois espaços de memória que podemos utilizar, stack e heap. Stack tem tudo o que são tipos simples, inteiros, exceto as strings, que estão do outro lado. Todos os nossos objetos estão do lado da heap e são geridos pela Garbage Collection. O que é que aquilo faz? Quando precisa, vai lá e faz uma limpeza de memórias. Então, quem não percebe, vai lá e tira lá os objetos de memória. Como é que ele faz isso? Vai olhar para a memória e vai tentar perceber o que é que um chão está a ser utilizado, ou seja, o que é que não tem apontadores para. Vai tentar perceber isso na hierarquia toda de objetos existentes, que pode ser muito complexa. Uma textbox pode estar referenciada a 200 sítios diferentes, se nós programarmos mal. E vai tentar perceber se aquilo é elegível para limpeza ou não. A vantagem de ter a Garbage Collection é que ela só atua quando nós efetivamente precisamos que ela atua, ou seja, quando não há memória. O que quer dizer, em muitas circunstâncias, ela nunca acontece. Se forem aplicações pequenas, pode estar boeda de tempo mais perto de fazer limpeza. Isto é o mais simples possível sobre Garbage Collection. Ok, o que é importante aqui? Este era aquilo que gostava de falar. Como é que isto funciona efetivamente? Temos aqui várias coisas que precisamos saber. Primeira coisa, isto vamos imaginar que é a nossa aplicação e que a nossa aplicação está a utilizar, tem ainda apontadores para os objetos todos que temos. Nesta situação que aqui está, o que é que vocês acham? Alguma coisa ia ser limpa? A resposta é não. Todos eles estão a ser referenciados de alguma forma. Portanto, então o Garbage Collection, se tivesse que acontecer agora e olhar para isto, o que ele iria fazer era, no bloco de apontadores que tem, iria tentar perceber o que é que já não estava a ser utilizado, chegava à conclusão que nada podia ser limpo e não fazia nada. E tipicamente, se não tivesse memória, dava um auto-memory exception, baixava a aplicação, mas fazia a limpeza de tudo aquilo que tinha pedido. No entanto, há aqui outro ponto importante, que é, mesmo que o que este não existisse, ou que aquele não existisse, e que tivéssemos aqui objetos que já merecessem ser limpos e pudessem ser limpos, se eles estivessem a utilizar recursos físicos, o que é que acham que acontecia? Recursos físicos, por exemplo, um handle com um fecheiro. Quando é que acham que o handle vai ser limpo? Quando a Garbage Collection atuar. Quando é que a Garbage Collection atua? Então, podemos ter qualquer coisa que está a ocupar uma conexão à base de dados, ou a ocupar um recurso físico como um fecheiro, ou outra coisa qualquer que até acabe, durante N tempo, se a aplicação estiver quietinha no sítio e não tiver de fazer nada, dá para descolete, eventualmente não faz nada, portanto nada acontece. Ou seja, o que é que eu quero dizer? A garbage collection é fantástica e o comportamento que ela tem por omissão é muito bom para quando nós temos de trabalhar com objetos que só ocupam memória, não ocupam recursos físicos. Quando eles começam a utilizar recursos que são caros, ou que são, do ponto de vista de concorrência, acontece que temos todos aceder a eles. Nós temos que implementar coisas em cima da Garbage Collection. Então, como é que a Garbage Collection agora acontece? Bem, temos três formas de poder ver isto. Esta, que
que é aquela que é mais normal, é a Garbage Collection de uma workstation. Aquela é aquilo que acontece no server. E isto é configurável. Ou seja, existe um fichezinho de configuração que permite dizer que tipo de comportamento é que queremos. Quais são as diferenças? É fácil. Estão a ver a forma como ele pode ou não pode paralisar a execução de Garbage Collection. Mas tem mais uma outra coisa, tem a ver com Thread Priority. Por exemplo, aqui as threads concorrem com o normal de execução de uma aplicação. Ali são High Priority. Portanto, tipicamente num server ele vai muito mais facilmente fazer limpeza, o que faz sentido, né? Precisa de muito mais recursos, portanto, a parte de limpeza tem prioridade em relação ao resto. Outra coisa que foi introduzida na versão 4 tem a ver com aquela questão que ali está, que é basicamente o facto de você poder ser concorrencial. Isto tem a ver com o quê? Quem aqui sabe o que é que são gerações de Garbage Collection? 0, 1 e 2. Tem um max, neste momento, de A2. O que é que isso faz? O que é que são gerações? Apesar disso, no slide também, falo já nisso. Então é muito simples. Os objetos que estão em memória, Garbage Collection, primeira vez que são criados, geração 0. Garbage Collection atua, não os limpa, geração 1. Garbage Collection atua, não os limpa, geração 2. Ou seja, os zeros são os mais novos, os dois são os mais antigos. Já agora, só por curiosidade, se eu tiver que fazer uma limpeza de Garbage Collection e pudesse só escolher uma destas gerações, qual é que eu escolhia? Mais novas. Porquê? São os objetos de mais curta duração, são aqueles que potencialmente vão conseguir limpar mais. Nunca faria na geração 2, porque a geração 2 já a partir são aqueles aplicacionais, que vão lá estar provavelmente a aplicação toda. No entanto, à partida, elas acontecem todas. Por acaso, ali na parte concorrencial, a coisa não é bem assim. Ele tendencialmente vai tentar fazer a limpeza nas de geração mais baixa e ter uma thread, que é a outra que é mais comprida, para fazer na geração mais grande e gorda na 2. Potencialmente pode não fazer limpeza de nada, ou até pode. Na prática. Se calhar já nem é necessário. Portanto, então, vamos lá aqui só sedimentar conceitos. Garbage Collection faz a limpeza da IP. O que ele faz é olhar para aquilo que não está a ser utilizado e referenciar. Já vos disse que temos duas coisas que são importantes. Quando utiliza recursos físicos ou quando não utiliza. Já vou detalhar mais isso. Depois temos Garbage Collection e temos vários modos. Server e Workstation. Dentro da Workstation podemos ainda personalizar o modo concorrencial ou não. O modo concorrencial tem a ver com aquilo que ali está em cima, que é a forma como ele faz a limpeza das gerações. Gerações. Tem a ver com cuidar dos objetos em memória. Ok, e depois, o belo do Pedro, quando começou a trabalhar em .NET há uns aninhos atrás, ouviu falar no Finalize, que é o destrutor, e ouviu falar no iDisposable, e achou que aquilo era muito fixe. Finalize o quê? É um destrutor. Quando temos um construtor, implementamos um destrutor. Supostamente faz o quê? Limpa recursos. Limpa recursos? Fantástico. Então o que é que eu tenho que fazer lá? Programar aquilo que quer que aconteça. Vamos, hipoteticamente, pôr tudo a nulo e fazer essas coisas. Não vale a pena. Se o vosso objetivo era fazer isso, fazer a limpeza de memória, não vale a pena utilizar o destrutor. Porquê que não vale a pena? Porque ele vai perceber que aqueles objetos não estão a ser referenciados e vai limpá-los. Então, por que raio eu vou utilizar um destrutor? Bem, eu vou utilizar um destrutor para limpar tudo aquilo que, efetivamente, eu não consigo limpar de outra forma. Ou queira ter uma garantia que são efetivamente limpos. Ou seja, a utilização de recursos físicos. Ou interação com objetos com através de interop. É para isso que eu utilizo o Finalize. Está aí, então vou pôr o Finalize em tudo o que posso. Sim, vou pôr. Mas isto tem penalizações do ponto de vista de performance. Porquê? Porque basicamente ele na Garbage Collection, isto era o slide que eu gostava de ter assim como desenho para fixe, era a Garbage Collection, para além de contar os apontadores que cada objeto tem em memória, também guarda, no caso dos objetos que têm destrutor, uma tabelinha adicional que diz este tem destrutor, este tem destrutor, este tem destrutor. Para quê? Para poder, na altura de acontecer o collect, mandar executar o código destrutor para fazer a limpeza. Ora bem, então se ele manda executar o código destrutor naquela altura, quer dizer, tem um apontador para ele. Se tem um apontador para ele, o que é que ele vai fazer? O que é que ele não vai fazer? Não vai limpar naquela coleção. Ou seja, objetos que tenham destrutores só são limpos um collect depois. O que é mau. Já lá vamos. Sim, podes. Aliás, deves. Mas não só com o Finalize. Primeiro implementas o iDisposable, depois ele faz isso. Eu vou mostrar isso. Exatamente. Portanto, a regra que se tira daqui é, ok, então se
se eu ponho um finalize num sítio onde não preciso, para além de estar a correr riscos de, como não consigo controlar a ordem de distribuição dos objetos, portanto, posso estar a tentar limpar recursos que já foram limpos anterior e vão ver aqui uma quantidade de problemas. Também, se fizer um finalize que utilize a limpeza de objetos que é suposto não limpar, ainda tenho performance e só limpo depois. Ok. Então, a seguir vem a seguir esta história. Vou-vos mostrar só a parte do finalize para vermos isto. Agora já. Vou abrir aqui o finalize, só para vos mostrar como é que isto funciona. Não é preciso fazer grande coisa. Este exemplo funciona, mas reparem, eu tenho uma classe demo, que aquilo que faz é instanciar um example class, e o que a example class faz é mandar uma data e hora, e no destrutor mandar uma data e hora. Para quê? Para que basicamente seja possível ver quando é que ele destrói efetivamente o objeto. Claro que aqui o que é que vamos fazer? Quando fechamos a aplicação é quando ele destrói o objeto e, portanto, vemos um stopwatch a acontecer quando é new e um stopwatch a acontecer quando é destrutor. É só isso. Não vale a pena executá-lo, ele vai funcionar e vai dar dois tempos diferentes. Okay? O importante aqui é que isto é a forma como eu implemento o finalize. Okay? Agora vamos voltar. Embora escrevas assim, não podes ter um método chamado finalize. Ah, isso é outra coisa importante. Por acaso eu posso mostrar isso mais à frente. Se quiseres fazer uma classe de initialize ou finalize, já faz sentido. Ok. iDisposable. É o resto da história que o Nuno estava a referir. Então, espera aí. Então, se eu vou fazer limpeza de recursos físicos no finalize, porque preciso dele, porque quero ter uma garantia que eles são efetivamente limpos, mas isto tem perks de performance e ainda só é limpo uma vez depois, eu não consigo arranjar aqui uma forma de conseguir fazer com que isto seja mais cedo. Então vou pôr isso na mão do programador. Então, basicamente, quem implementa este interface, o iDisposable, ganha um método dispose. E o que é que esse método dispose nos dá? Dá-nos a capacidade de fazer rigorosamente a mesma coisa que o finalize. Ou seja, eu no dispose vou fazer exatamente a mesma coisa, só que o programador pode chamar este ao invés do outro. Então, eu tenho a capacidade, em qualquer altura, de chegar e dizer dispose. E o que é que eu faço? Faço a limpeza. Mas, quando a maior parte da malta utiliza um using, e dentro desse using determinado objeto, quando sai, e se ele tiver disposto, ele vai fazer a indicação do disposto, que é fantástico também porque consegue resolver o problema de muito rapidamente limitar recursos. No entanto, não estava a resolver o problema de ficar ainda com o apontador naquela listazinha que eu vos falei e dizer que precisava correr o destrutor. O Nuno já referiu isso. Ok, podíamos fazer qualquer coisa que dizemos que já não precisamos do destrutor. Então, a pattern é basicamente essa. Implementamos o iDisposable, que nos implementa um método dispose. No dispose, quando alguém corre, dizemos que não queremos que corra o destrutor. O que é que ele faz? Tira aquele apontadorzinho daqui e diz assim, não, este já não me interessa. O que é que acontece a seguir? Quando há limpeza, ele limpa aquele objeto exatamente na mesma altura que devia, ganhando a questão de perto de uma geração. Ok? Isto é claro? Para tirar esse apontador é... É isto? Vais mostrar até. Vou. A pattern é basicamente esta. E aqui, obviamente, passo um bocadinho mais. Então, o que é que isto tem de interessante? Primeiro, a implementação. O interface. Tá. Quando faço isto que aqui está, tenho que fazer isto. Agora, isto tem aqui duas coisas importantes. A primeira é a resposta à tua pergunta. Suppress finalize. A segunda, que é bem mais interessante, porque esta, já sabemos que é assim, vai ser sempre assim, é isto. Dispose igual a true. Porquê? Porque quando chamamos o dispose, o código do finalize já não faz sentido ocorrer. Mas é basicamente o mesmo. Então, e se o programador chamar duas vezes o dispose? Vai tentar limitar porque já não existem. Provavelmente a aplicação vai aumentar. Então, o que nós fazemos, está na pattern também, é basicamente implementarmos nós um dispose que aceita um booleano e que é, controla se já foi chamado ou não. E então, quer seja chamado duas vezes pelo programador, o programador pode se enganar, quer seja chamado no destrutor, eu consigo controlar quantas vezes aquele código é chamado e vai fazer em termos de limpeza. Isto é fixe porquê? Porque basicamente tenho um único sítio onde tenho o código,
mas também com o Suppress Finalize faço com que isso aconteça a primeira vez que o programador fizer, mas garanto que acontece se o programador não fizer nada. Okay? A parte também é esta, se utilizarmos isto, isto tiver recursos físicos. E não só, esse método de esposo que recebe um goleiro, se não me engano, ele é virtual, certo? Sim. Você sim. Fazer. Para mim. Exato. Aliás, derivados. Para as, inclusive, depois chamam o de cima. Ou não? Não, este é o meu. Por acaso podemos chamar. A ideia aí é se o disposto for false, fazer o que estavas a dizer da hipótese do finalize, só chamar mesmo aquilo que não é menos. Exatamente. Tudo o resto, ou nesse caso o disposto tem que chamar explicitamente porque o outro lado está. Mas se for tudo menos, ou estás a fazer finalize porque foi pedido a referência para ali. Para todo o grafo de objetos referenciado para ali vai tudo embora. Vai acontecer naturalmente. Outra coisa que muito pouca gente conhece, mas que também é muito fixe, são as Zwift References. Quem é que já trabalhou com isso? É bem fixe. Basicamente é um sistema de lice. Eu tenho um apontador para qualquer coisa e aquele objeto existe enquanto eu não precisar de memória. Se eu precisar de memória, ligar de qualquer forma. Eu, da próxima vez, tenho que validar se ele existe e não vou tornar recriá-lo. Isto é fixe para quê? Para aquelas situações em que temos coisas de memória que são pesadas, que pronto, não queríamos recriar. Mas se tivermos que recriar, temos falta de memória, vai abaixo e criamos novamente a seguir. Isto é um exemplo, por exemplo, de trivios muito complexas. Aliás, o exemplo que acho que na implementação da MSN está, é uma trivio imensa, com uma quantidade de informação lá dentro. Não dá jeito de estar a reconstruir a trivio. Mas se tivermos que fazer, fazemos na altura. Como é que isto funciona? É relativamente simples. É a forma como nós criamos a relação com o objeto. Deixem-me voltar aqui só para vos mostrar. Tem fundamentalmente a ver com isto. Este exemplo que aqui está é um sistema de cache. Ou seja, estou a colocar coisas em cache, se falta a memória, liberto o que está em cache. Faz sentido, não é? Temos cache enquanto tivermos memória. Weak reference para qualquer coisa. Ou seja, o que eu estou a fazer é criar uma relação entre aquilo que eu tenho, que é potencialmente deitado fora, se eventualmente precisar. A garbage collection precisa de atuar, vai fazer uma limpeza. É uma diferença entre um strong e um weak, que é basicamente o que acontece. Só para perguntar, a nível de garbage collection, temos também interação com o large object. Como é que o garbage collection interage com esse weak? Eu acho que ele faz para ficar gravado para toda a gente ouvir, Large Object Heap, que é a parte onde todos aqueles objetos maiores estão localizados. O que ele faz, eu acho que é transferir para a geração 2 e faz uma outra coisa, que é o comportamento da Garbage Collection é ver o que é que pode limpar, compactar. No caso da parte large, ele não compacta, deixa exatamente no mesmo sítio onde estão, porque a finalidade do ponto de vista da performance é maior. O large object é o responsável por identificar os crashes e criar as coisas. Então, as coisas não pegam, deixa aqui logo um teste aqui. É só para objetos curiosos que tem no segundo escala. É sim. Não são assim tantos, pela minha experiência, não acontece muito. Mas sim, mexer. Não posso já dizer sim. Sim, crashes. Acabas por ficar, como não tocas, acabas por crescer de tal forma que não deixas espaço para o resto. E por muito que depois executes limpeza, ele não vai conseguir mais barro. Consegue limpar. Se não precisa atacar, mas o que vai falar, carregar sempre fecheiros, vão para lá. Sim, não é muito difícil andar uma máquina abaixo com esta técnica. Ok. E questões? Aquela coisa das Wikipedia. É muito fixe porque tu sabes que consegues lidar muito bem com a memória que tens disponível. Tu sabes que não, nunca vais ter impacto. Mas se quando estás a subscrever eventos, te esqueces o fim. Claro. Eu tirar o objeto fica vivo e receber os eventos. É, aqui cortes. É uma boa ideia. Quando é só o UI, é fácil. Estás libertas o controle ou o que vai tudo embora. Mas se subscreves um evento com outra coisa qualquer, aquele controle fica lá pendurado e
vai fazer coisas que não devem acontecer, coisas que já não podem acontecer porque o controle então, já não existe. Os animais já foram libertados. Tens que conhecer muito bem a natureza que está a ter. Sim, mas dá um conjunto de exceções que depois também não vês. Já estou a ver onde é que quer chegar. Por isso, por acaso, faz bastante videoreferences. Neste modelo que eu estava aqui, pá, é uma caixa fantástica, mas há outras situações em que podes utilizar. Tens que conhecer muito bem a natureza. E das condições em que podes não viver com ele. E a programação também tem que ser ajustada a isso. O texto está constantemente a perguntar se ele lá está. Porque não tens controle, pode não lá estar da próxima. Acho que é o que eu queria fazer. Ok, é sobre o garbage collector. Perdão, sobre o Global Semi Cache. Tem alguma vantagem, além de ter um lugar centralizado para ter uma DLL centralizada num lugar partilhado para todas as aplicações, tem mais alguma vantagem além disso? Tem outra, que é pelo facto de ser partilhada, a versão compilada está disponível, imediatamente para todas. A versão do engine? Sim, a parte depois do GIP, o engine. Portanto, a partir daí, tens uma versão que eles usavam de toda a gente com a mesma performance. Não é verdade, portanto, tu tens uma por cada aplicação. Podemos é discutir se isso é interessante ou não. Estou a pensar, por exemplo, em ambientes controlados em empresas. É muito difícil você não tem acesso ao servidor. Então, para conseguir instalar alguma coisa no Global Semi Cache ou instalar qualquer coisa nessa máquina, é um procedimento normalmente complicado. E às vezes você tem acesso a uma pasta sua, da sua aplicação, que você consegue colocar as suas DLLs ali. Espaço em disco não é um problema? É uma boa questão. Para mim isso é uma questão política e eu preferia, no meio do ambiente empresarial, estar melhor. Sinceramente. É muito mais fácil de controlar. É muito mais seguro. Aliás, tu viste que era mais seguro. Eu tentei instalar lá uma coisa que não consegui várias vezes. Pois é. Esse é o problema. Depois entras para falar com a segurança da aplicação. Eu sei o que estás a falar, pouca gente se preocupa com isso. Mas normalmente estou preocupado com o pessoal da IT com a segurança da máquina. Portanto, prefere não deixar de ter coisas negadas, acho que é uma coisa complicadíssima, que só vai ter problemas. Mas a aplicação, se estiver a funcionar mal, é problema teu. Sim, essa é uma boa forma de ver as coisas. Eu acho que continuo a achar que a HQ é a melhor solução. Sim, mas eu acho que eu concordo com o que as pessoas que geram normalmente a infraestrutura não têm esse tipo de preocupações. E se nós dizemos, não, eles têm que pôr uma coisa numa GAC, uma coisa central, pode toda a gente aceder, eles ficam logo, o quê? Não vais fazer isso. Essa regra é interessante, porque eu não vou fazer isso, mas posso fazer um setor por Xiga que faz uma coisa bem pior que isso. Mas tens outro. Mas tem outro gajo. Exatamente, é outra equipa. Ok. É mesmo isso. Eu acho que é uma. Para mim é uma falsa questão, quer dizer, se essa é a forma correta de fazer em grande parte das situações, eu não digo que seja para todas, porque não é para todas, ok? Consigo identificar um conjunto de padrões que não servem. Mas se essa para mim é a solução melhor, é essa que tem de ser melhor. Não, a questão não é essa. A questão é que, tu, como não és tu que controlas a máquina, não és tu que tomas a decisão se podes ou não meter na grade. Faça um scriptzinho fantástico e entregue o script para ele. Não, e eles depois dizem, mas depois tem que correr isto com o administrator. Não és administração. Tem o quê? E não só para ver as versões que têm lá instaladas. É verdade. Não não faz sentido. Não, as aplicações. Agora, se tens bibliotecas comuns a todas as aplicações desenvolvidas por outras equipas, é um sítio onde faz sentido estar. Basta olhar para o Office. Se olharem para a Microsoft, onde é que tiver só com as DLLs? Não põe todas, mas a grande parte das DLLs também vão ser assim, porque acho que sim. Deu vontade. Você que decide onde é que estão? Para serem partilhados, tens de serem. Isso é uma boa questão também. Já. Qual foi a questão? A thread onde corre o desfocador. O risco de ficar bloqueado, estragando o fundo. Mas aí terias que pensar em muitas coisas. Essa é uma. Mas depois também tem um país muito.
Essa é uma, mas tu tens mais coisas que tens que pensar quando implementas destrutores. Para mim, a mais importante é que tu não podes contar que os objetos que estás a pensar destruir estejam lá. Okay? Porque, na realidade, podem ser destruídos antes na garbage collection, ter corrido antes e ter limpo aquilo que estás à espera de limpar ali. Portanto, a forma como são limpos os objetos, tudo que tu diferencias entre eles, como não existe controle qual é a ordem pelo qual ela vai fazer, tu tens que assumir que pode ser qualquer ordem, tu tens que ter cuidado com a forma como faz a limpeza. Portanto, a thread é importante e a forma como faz a limpeza também. Aqui, mas isso há algum paper, um não, vários papers no MSCS que dizem exatamente o que é que tem que ser implementado. Eu só vos chamei a atenção para isto. Se estivesse em base, pode ser muito mais complexo por causa da complexidade. Desculpa, daqui, depois para aqui, diz. Mas se não me sentem, dizem uma base típica. Sim, sim, sim. Aqueles últimos exemplos eu copiei da MSCS. É sim, mas isso é um exemplo. Eles têm o mesmo tipo de base, para de baixo, é virtual, fazer o pessoal. Diz o que eu tenho que ter, ou seja, tem esse também que tem um bom gesto. Só por curiosidade, quem é que utiliza esse pós de inclusão? Dispose? Mais perguntas? É uma política ou uma regra de programação no tocar do garbage collector? Eu acho que gosto da resposta que aqui está à frente, que é basicamente uma coisa parecida com a minha. Pá, tu podes fazê-lo e existem situações em que tiras benefícios, mas essas são capazes de ser uma das vezes todas que vais olhar para a garbage collector. É muito raro teres benefícios nisso. A questão é que se estás a pensar já, se estás a querer correr o garbage collector, já tens, achas que já tens muita memória ocupada, se já tens muita memória ocupada, ele também supostamente vai gerar automaticamente, portanto. No entanto, o método collect, passando do parâmetro de geração, existe. Portanto, podes dizer que és limpar a geração 0, 1 ou 2 e consegues controlar isso. A experiência, a minha experiência é que eu não tive ainda nenhuma necessidade de fazer. No entanto, acredito que haja situações em que seja vantajoso. Mas são poucas. Eu só usei uma vez porque tinha que invocar uma classe que tinha muitas coisas complexas lá dentro. E depois comecei a verificar que, com o passar do tempo, ele simplesmente parece que a classe ficava em memória. Porque era uma classe muito pesada, fazia muita coisa. Então, quando deixei de usá-la, passei a fazer garbage collector por collect e deixei de ter o problema de memória lá. Sim, a pergunta é: se teria um problema ou não? Sim, é que é assim, o garbage collection só ocorre se precisar de memória. Portanto, a lógica é basicamente esta, ou seja, agora aqui depois de várias histórias, que é, quando tens várias aplicações a concorrer por memória, pode haver situações em que isso seja beneficiante se fazer o collect. Mas mesmo assim não é em todas, nem em grandes lojas. Eu acho que nunca vi nenhuma aplicação que tenha passado pelas minhas mãos que tenha collect, a não ser aquelas que foi experimentar para perceber o que é que fazia. Portanto, normalmente não. A malta gosta de ver a memória livre. Estás a falar disso. Mais perguntas? Bem, então, é isso.